galo. Nossa. Peixe grande, peixe grande. Peixe bom, peixe bom. Eu não consigo dar a passada aqui. Aí, garoto. É, bonitão. Lindo dourado. Daqueles que eu falo, mais de 8 quilos. Chão brabo. Ainda tem gás. Aê! Peixe grande, Renato! Lindo peixe! Big Shed 21! Bem fisgado, esquinha top! Canivete! Lindo! Agora deixa ele aí na água, né? Descansar! Você é louco! Big Shed 21! Vamos medir, ver quanto que dá o douradinho! Cabeça encostada. 70 up. 70 up. E, mano, aí, gurizada. Douradão, ó, 70 up. Lindo, dourado. Vamos soltar aqui. A gente deixou bastante na água. O peixe tá com energia, ó. Vou soltar ele em cima aqui, ó. Bora, bonitão. Valeu. Valeu. Valeu, Nilton. Aqui, ó. Ah, bitela. Big Shed.